Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês uma make pra iniciantes só com baratinhos. É uma maquiagem fácil de fazer e que todo mundo consegue. Eu vou ensinar pra vocês uma forma muito fácil de fazer delineado. Hoje eu vou me inspirar nessa maquiagem, gente. É a clássica, com a pele bem feita, bem iluminada. Antes da gente começar esse vídeo, não esquece de deixar o seu like e de se inscrever aqui no canal, que é muito importante pra mim. E agora, bora começar esse tutorial. Já estou com a pele limpa e nós vamos começar com a hidratação. Hoje eu vou indicar pra vocês um sérum que eu sou apaixonada, que eu amo e eu sempre falo aqui com vocês. E ele é bem baratinho, que é esse sérum da Fenza, gente. Eu gosto dele porque ele é leve, mas principalmente porque ele dá um glow lindo na pele. Desde a primeira vez que eu usei, eu falo isso aqui com vocês. Eu vou colocar só duas gotinhas, que ele rende muito. Eu gosto muito dele pelo glow e por ele ser leve. Aí eu passo no rosto todo e ele hidrata bem a pele, recebe muito bem a maquiagem. Espero esse sérum secar um pouquinho, olha, ele tá molhado ainda. E olha o glow que ele vai dando. Pele seca, gente, olha como que ficou essa pele. Olha esse glow. Sério, o glow que esse sérum dá é inexplicável, gente. Pele hidratada, e agora eu já vou direto pra base. Hoje eu vou usar uma base que eu tô gostando muito. Se eu não me engano, eu até usei ela no último vídeo aqui com vocês. Porque ela é uma base leve e fica um glow também lindo na pele. A base é essa daqui, a vegana da Miss Lari. Eu uso a cor 04. Eu vou colocar aqui uma quantidade, nada assim exagerado. Mas vocês sabem que essa questão de exagerado não funciona muito comigo, né? Ah, meu Deus! Eu vou dando uma espalhada assim com o dedo. E aí eu venho com a esponja úmida, essa daqui é da RK, e vou dando batidinhas. Com a mão firme, mas ao mesmo tempo leve. Também passo no pescoço. Sempre passa rente à raiz do cabelo, tá? Pra não mostrar qualquer divisão aí dessa base pro cabelo. Pronto, ó, base aplicada. E tá aqui o porquê que eu tenho gostado tanto dessa base. Olha o glow que fica na pele. Ela não tira o glow, dá uma cobertura bem bonita e fica bem natural, ó. Base aplicada, e agora eu vou usar o corretivo da Dalla na cor 03. Esse corretivo é mais claro que a minha pele, então já vou aproveitar pra iluminar. Se você tem um corretivo bem no tom da sua pele, não tem problema, tá? Assim vai ficar até mais natural. Volto com a esponjinha e eu vou espalhar esse corretivo só abaixo dos meus olhos. Depois que eu espalhei, eu passo na pálpebra. Feito isso, agora é hora de selar a pele. Hoje eu vou usar o pó da Playboy na cor 1. Pego diretamente mesmo com a esponjinha e começo selando a minha pele, dando batidinhas. Esse pozinho da Playboy, gente, é um dos melhores que existe. Ele é muito bom mesmo, é extremamente fininho. E aí eu vou selar toda a minha pele e selo também a pálpebra. Feito isso, eu vou varrer todo o meu rosto e tirar todo esse excesso que eu passei aqui desse pó solto. Pronto, ó, minha pele tá toda selada. Agora é hora de dar uma cor pra esse rosto, né? Fazer um contorno pra eu não ficar assim tão pálida. E eu vou usar essa paletinha Fuse Mood da Ruby Rose. Gente, eu tenho um grande problema com essa paleta. Eu tenho as três cores dela e eu nunca sei qual é a tonalidade delas. Eu não acho de jeito nenhum. Se for por código, HB7526, mas eu não acho que é. Se alguém souber, me contem nos comentários, por favor. Eu vou usar com pincel chanfrado, pego o contorno. Eu vou usar toda essa paleta. Pego o contorno, tiro o excesso e bem aqui no meu ossinho, ó, vou fazer esse contorno bem leve. Vou fazer aos poucos. Também vou passar um pouquinho aqui na testa. Agora eu vou pegar o blush da mesma paletinha e vou passar bem aqui, ó, na minha bochecha. Um pouquinho aqui também no queixo. E pra você que achou que ia ficar assim, não vai ficar. Eu boto aquele pincel de pó e dou uma super esfumada aqui, ó, pra tirar qualquer marcação do contorno e blush. Pronto, ó. Que diferença. Vou usar também o iluminador da paletinha, que ele é perfeito. Tira o excesso. Aí eu vou aplicar bem aqui, ó. Um dedinho acima de onde eu fiz o contorno.
Aplico aqui também, fazer uma pele bem iluminada no centro da minha testa. E eu esqueci de fazer o contorno no nariz. Com o pincel de contorno mesmo, eu só aperto ele um pouquinho e passo assim rente ao meu nariz. Aí eu pego o mesmo iluminador com a pontinha do meu dedinho, ó, e passo bem assim na ponta do meu nariz. Agora pra sobrancelha, eu vou usar a sombra Hello Brow da Visela 02. Antes, eu só vou voltar com aquele pincel do iluminador e passar bem aqui, ó, no centro do meu rosto. Quando eu fizer assim, ó, dá uma leve iluminada, mas é bem pouquinho. Agora eu vou pentear minha sobrancelha pra corrigir ela assim, bem natural. E vou começar a corrigir bem aos poucos, só nas minhas falinhas e só na parte de baixo da minha sobrancelha, que aí fica mais natural. Pronto, gente, que diferença sutil e necessária. Sobrancelhas corrigidas, e agora eu vou indicar pra vocês o melhor produto que eu poderia indicar, e é baratinho, que é o rímel incolor da Max Love. Ele é perfeito, eu só uso ele, vocês já sabem. Ele vai deixar sua sobrancelha no lugar intacta o tempo inteiro. Ele é um rímel bem molhadinho, e aí quando você passa na sobrancelha, ele deixa os fios bem molhados, e aí depois simplesmente seca. É, como eu posso dizer pra vocês? Vou dar um exemplo de um gel. É como se você passasse um gel bem molhado, depois que ele seca, deixa o fio no lugar. Mas só que fica natural. Olha só. Que tudo, gente, é perfeito. Aí eu deixo secar um pouquinho, eu passei penteando pra cima e tá pronta. Minha sobrancelha não vai atrapalhar de jeito nenhum. Eu tô empolgada no iluminador, gente. Vou pegar mais um pouquinho e vou passar aqui também. Muito empolgada. Bom, agora é hora do delineador, gente, que é muito fácil, vou ensinar pra vocês bem tranquilo. E eu vou usar a caneta delineadora da Ruby Rose, que é excelente, à prova d'água e bem pretinha. E o que, que você vai ter que observar no seu olho? Observa o último cílios dele. Geralmente os cílios é mais alongadinho, o último cílio. Então nesse último cílios, você vai imaginar que tá saindo um traço dele e esse traço invisível sobe lá pro final da sua sobrancelha. Então você vai passar essa canetinha por cima desse traço imaginário. Bem rente aqui ao seu último cílios, ó, você põe a canetinha aqui nele pra você ter ideia onde vai ser o traço. Rente ao último cílios, você vai fazer um traço como se você fosse continuar esse cílio. Ó, encaixa aqui a canetinha. Canetinha é sempre mais fácil, gente, eu já falei isso, né? É porque realmente é. Encaixa aqui no último cílios, faça um traço. Pronto. Essa canetinha minha tá acabando, mas eu gosto tanto dela. Depois desse traço, no meio dele, você vai encaixar a canetinha e vir até o final do seu olho aqui, ó. Depois disso, você vai colorir. Feito isso, você só vai encaixar a caneta agora na raiz dos seus cílios, ó, pra ir carimbando a raiz dos seus cílios e não fazendo um traço, só carimbando mesmo. Vai ficar assim. Essa canetinha minha, gente, ela tá assim no final mesmo. Então eu vou pegar uma outra agora só pra terminar esse traço. Vou usar a da Balmy, que é uma das baratinhas também e é excelente. Só vou vir por cima com ela aqui agora. Delineado pronto. Se você não quiser vir até o inicinho, nem precisa. Ó, eu parei mais ou menos por aqui. Vou fazer do outro lado agora, que talvez não deu pra vocês verem com a outra canetinha. Rente ao último cílios, encaixa a canetinha, faço um traço, ó. Depois do meio desse traço, eu ligo até o final do meu olho. Pronto, e aí coloro, ó. E depois disso, vou carimbando na raiz dos meus cílios. Quando você for piscar, você sempre tira a canetinha. Tá pronto o nosso delineado, gente. Delineado é prática, tá? Vai fazendo, coloca o vídeo pra rodar e vai fazendo junto comigo. Do jeito que eu te dei as dicas e vai praticando, que eu tenho certeza que vocês vão conseguir, tá? Agora eu vou usar um Curvex, esse daqui é o da McVan, que vocês sabem, né? Não existe maquiagem minha sem Curvex mais. Pego bem rente aqui aos meus cílios.
E agora eu vou usar a máscara de cílios da Max Love. Meus cílios já tá assim maravilhosos por causa do Curvex. Então eu passo a máscara bem pouquinho e já realça bastante, olha. Os cílios já fica bem mais pretinho, já deixa o delineado também mais pretinho. Vou passar bem pouquinho na parte de baixo. Pronto, ó, passei umas três camadas de máscara de cílios para realçar mais o meu olho. Agora eu vou contornar minha boca com lápis nude da RK. E finalizo com o gloss 300 da Max Love. Make pronta, gente! O que vocês acharam dessa maquiagem para iniciantes? Essa maquiagem super fácil. Eu quis fazer um delineado nessa maquiagem, por mais que seja para iniciantes, porque eu sei que tem gente que às vezes não consegue espalhar uma base direito, mas consegue fazer o delineado. Então eu quis trazer para vocês completo, para quem já sabe fazer um delineado e para quem não sabe também. E como eu disse, o delineado é prática, então vai praticando, não tenha medo de praticar. Pode ter gente que não consegue fazer com a caneta, mas consegue com o delineador líquido, que é o mais difícil, por exemplo. Então vai testando e vai treinando, que não tem erro. Se tiver ficado alguma dúvida ainda, pode me deixar aqui nos comentários, que vai ser um prazer trazer um vídeo respondendo para vocês, tá bom? E se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o seu like e de se inscrever aqui no canal, que é muito importante pra mim. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!